Oi, gente, tá. Então, explicando a mesa. Tá aí. Aqui eu fiz com cartolina e giz e dei aqueles fitilhos. Escola, aí fiz um com cartolina também, a maçãzinha, primeiro dia de aula, mais uma maçãzinha, tudo com cartolina, tá? Aqui eu usei prato, pratinho de papel vermelho, cartolina, cartolina. Aqui é um hot cocoa, que é café, chocolate quente. Isso aqui, esse é especial, é de unicórnio, então os marshmallows são coloridinho. Aqui é uns lanchinhos que vêm prontos, que os meninos, as crianças gostam, com marshmallow. Tem pouco assim, porque o pessoal foi pegando. O meu marido saiu antes para o trabalho dele, já pegou. Aqui é o plastiquinho normal, né, que a gente usa em todas as festas. Tá meio amassado, mas enfim, é isso que tem para hoje. Mais pratos, são quatro crianças, eu só fiz para os quatro a mesa. Então, bem, eu já expliquei, né? O chocolate, aqui tem uva, aqui tem waffle, aqui tem Nutella, peanut butter, que é a manteiga de amendoim, agave, iogurte, uva. Aqui tem maçã e aqui é mais uns bolinhos também que eles gostam de comer. E é isso, gente. Esse é o café da manhã de primeiro dia de aula. Eu vou deixar umas duas fotinhas no fim do vídeo. É super simples e, enfim, só pra dar um boost no dia deles que não tem sido muito fácil, a aula virtual não tá funcionando completamente, os links não estão batendo, mas enfim, acontece tudo nos primeiros dias mesmo. E, bem, a ideia é arrumar conforme os dias vão passando. É isso, gente. Tenham um bom dia a todos vocês.